E aí, galerinha do YouTube, beleza? Thiago aqui. Tô aqui no começo do vídeo, né, pra avisar vocês que o vídeo de Speed Art vai voltar. Em breve também, né, vou estar trazendo alguns jogos. E é isso, né? Esse vídeo vai ser sobre a minha evolução no PS Touch, né, de algumas edits aí que eu fiz, de banner, logo e thumbnail, né? E é isso, se você estiver precisando de uma, só chamar no Whats que é nóis. Valeu, vamos pro vídeo. Dark. We are nothing more than dust. Search, but you